E aí galera, sejam todos bem-vindos à agenda de lives de hoje. Vamos atualizar a agenda de lives para hoje, dia 18 de abril, neste domingo. Se faltou alguma live, comenta aí, deixa aí nos comentários. E também comenta aí qual é a sua melhor live para hoje. Sem mais enrolação, confira agora as lives para este domingo. Às 13 horas no YouTube, você vai curtir a live Sundai com o DJ Márcio Fernandes no YouTube. Lembrando a todos que o link vai ficar aqui na descrição. Vamos para a próxima. Em seguida, às 14 horas, você vai curtir uma super live com Batista Lima, passagem de som diretamente do IGTV, sua música para você curtir. Às 14 horas com Batista Lima, muita música e conversa para você curtir, você não pode perder. Vamos conferir a próxima live para hoje. Ainda você vai curtir uma super live com Vini Greni, que dará início às 16 horas também no YouTube da Vini Greni para você curtir. Vamos para a próxima live para este domingo. Se faltou alguma live, comenta aí e também comenta aí qual é a sua melhor live para hoje. Ainda você vai curtir uma super live às 17 horas com Jéssica Nitelli, para você curtir a live da Jéssica Nitelli às 17 horas, também no YouTube. Ainda você vai curtir a live diária do DJ G Sample também no YouTube às 19 horas, para você curtir o DJ G Sample. Vamos para a próxima. Ainda neste domingo você vai curtir uma super live com Drake Barbosa, que dará início às 19h30, a live da Drake Barbosa, e o link vai ficar aqui na descrição para você acessar cada uma das lives de hoje. Vamos conferir a próxima live. Ainda você vai curtir uma super live com Sandro DJ também no YouTube. A live do Sandro DJ dará início às 22 horas neste domingo. Você também não pode perder. Essas são as lives de hoje que eu atualizei. Se faltou alguma live, comenta aí. Deixa aí seu comentário aí embaixo com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Comenta aí qual é a sua melhor live para hoje. Deixa aí seu comentário. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal e até o próximo vídeo.